Olá, gente, nós vamos tentar fazer um jogo mega rápido, porque eu tô esperando a entrega de uma pizza. Aquele momento que você olha na geladeira, sabe? E você fala, minha nossa, eu não quero comer nada do que tem aí e eu tô com fome. Aí eu pedi, vai demorar um pouquinho. Então a gente vai fazer um jogo rápido. Eu já tinha gravado um vídeo em Willow pra vocês, mas eu vou acabar gravando o outro também, que é um mapa pequeno, e eu preciso fazer a coisa bem rapidinha antes da pizza chegar. Então, vamos lá. Vai ser um vocês investigam, vocês sabem como é que funciona a coisa. Eu vou investigar, tentar fazer sem revelar muita coisa, e vocês tentam descobrir da parte de vocês. No final a gente troca a figurinha. Além disso, ok, Marcia Corrigan. Corrigan, eu me lembro de algum personagem com o nome Corrigan. Peguei o que não sei porque eu peguei. Mas enfim, vamos pegar o termômetro, vamos pegar a lanterna e vamos pegar a câmera. Na descrição vocês vão ver aí o links do Discord e do Facebook do canal. São as formas mais rápidas para entrar em contato comigo. Mas no Discord vocês têm que ou me marcar numa mensagem no server ou me mandar mensagem privada, tá? O oizinho não me notifica. Já aconteceu várias vezes de alguns de vocês me mandarem o oizinho e eu demorar para responder, porque eu não sou notificado de que alguém mandou alguma coisa. E mesmo que eu olhe no server, às vezes o meu Discord, ele volta na linha do tempo, até eu perceber que voltou na linha do tempo e achar aonde está o ponto atual com o oizinho, eu vou demorar. Então, se vocês quiserem falar comigo, manda mensagem privada ou me marca ali, @doccorvos, no chat geral, porque geralmente eu não uso muito chat escrito, eu mais converso por áudio no Discord, então não é sempre que eu olho o chat escrito, tá? Vamos tentar ver a temperatura, vou colocar meu óculos aqui. Não é aqui. Também não vi nenhum sinal de nada jogado, tá? Talvez seja um fantasma de porão. Porque eu não vi nenhum sinal de bagunça em lugar algum até agora. Talvez nos quartos e eu não tenha reparado. Mas eu acho que é um fantasma de porão. Quando está tudo organizado demais, num mapa pequeno desse, você não vê sinal nenhum de bagunça. Ainda mais quando a gente teve a descrição que falando que é um fantasma violento, que não sei o quê. A temperatura caiu bastante aqui. A questão é,
Esse é um fantasma de corredor ou é um fantasma de uma das salinhas? Começou a aumentar a temperatura aqui. Então, por enquanto parece ser corredor, mas pode ser aqui também. Apesar de que eu vi ferramentas jogadas em ambas as salinhas. Parece que está aumentando a temperatura aqui também. Então, é um fantasma de corredor. Não sei ainda se é freezing ou não, porque às vezes demora para chegar no ponto do freezing. Eu não gosto de deixar a câmera largada no mapa dessa forma, na maioria dos casos, porque é uma boa forma de você perder a câmera ou outros instrumentos, se você deixar eles largados no meio do nada. Mas nesse caso, como é um porão, é um mapa pequeno e eu sei que vai estar no corredor ali na esquininha ali, não tem como perder. Mesmo que eu esquecesse aonde está, é fácil a visualização. Eu estou tirando os objetos porque eles vão interferir com o livro. O ruim aqui é que eu tenho que esvaziar o corredor e as duas salinhas, porque o fantasma vai mexer em tudo. Na descrição tem uma tabela onde vocês podem marcar as evidências e comportamentos do fantasma. Vocês também podem ver as frases da Spirit Box e da Ouija. Eu vou estar usando essa tabela. Ela é muito boa, eu prefiro ela à tabela do jogo, porque ela ajuda a diferenciar o caso do mímico e a falsa Ghost Orb. Na descrição também tem as dificuldades da partida que eu estou usando aqui, caso vocês queiram fazer um jogo similar, apenas para vocês aí, né? Enfim. Mas as dificuldades, eu montei essas dificuldades para tornar o vídeo mais interessante. Não é necessariamente a melhor dificuldade para você jogar numa partida sozinho em casa. Algumas coisas facilitam o jogo, outras dificultam. Mas é para tornar o mais emocionante possível o vídeo. Enfim, vocês podem tirar base para qualquer outra coisa que vocês queiram fazer, qualquer alteração. Se quiserem jogar comigo, o Discord é o caminho. Mesma coisa se quiserem conversar comigo, o objetivo do canal aqui é a gente criar uma comunidade nerd onde a gente possa bater papo de coisas nerds. Checando se eu não esqueci de nada, eu acho que eu já esvaziei essa área aqui. As últimas vezes que eu vim aqui em Willow, eu acho que a última vez foi na garagem, o fantasma. E antes disso, eu acho que foi logo. Isso aí foi o que eu chamo de comercial de pasta de dente.
que é o Airball Event, comercial da Colgate, ou comercial de pasta de dente, são os meus apelidos para esse evento. Porque não sei agora, hoje em dia, como estão os comerciais, porque faz tempo que eu não assisto TV. Seja TV a cabo ou aberta. Eu basicamente só assisto notícias e o que eu faço streaming, né? Procuro as séries e animes e por aí vai que eu gosto e vejo isso mais os noticiários, o resto eu simplesmente ignoro. Por falar nisso, eu ia colocar, tentar colocar em dia os meus animes, porque essa semana que eu fiquei sem gravar vídeo pra vocês, eu também não tava conseguindo sentar pra assistir, pela mesma razão, que a alergia tava incomodando demais pra ficar olhando pra tela por uma quantidade significativa de tempo. Então, e você tem que ficar parando o vídeo toda hora, tira o prazer de você sentar para assistir qualquer coisa. Aí eu fui dar uma olhada para ver se algumas das coisas que eu assisto já tinha episódio novo e por aí vai. Deixa eu aproveitar e dar uma olhada. Eu acho que foi só o evento. A gente teve possivelmente um IMF 5 aqui. Não dá pra contar esse aqui porque pode ter sido evento. Do 5 ao 10 pode ser um evento, que normalmente eventos dão mais do que 5. Só que como o teto da tabela é 10, você não tem como saber quando é do 5 ao 10. Mas aquele 0 ou 5 é possível. Nem sempre é muito confiável o 0 ou 5, mas é um bom indício. Eu gosto de deixar tudo nos arredores do livrinho, para caso eu chegue aqui e veja que o livro está numa posição separada dos demais objetos, eu sei que ele foi arremessado pelo menos um totozinho. Mas o que eu estava falando para vocês, aí eu fui secão ver se o Kaiju Hachigou tinha capítulo novo e ainda não tinha. Aí eu falei, filha da mãe. Aí eu assisti só o que tinha lá, que eu não tinha assistido ainda. Mas eu estava torcendo já para colocar em dia com dois episódios, só tinha um. Eu falei, poxa. Bom, dá pra deixar a câmera aqui, porque como é um fantasma de porão, ele não vai ser afetado pela câmera ali em cima, nem os objetos ali na cozinha, que nem eu deixei. Quer dizer, ela, porque é um modelo feminino. Se bem que não dá pra gente saber com certeza, porque vai que o fantasma se identifica de outra forma, né? Não que seja muito provável isso, porque a maioria desses fantasmas, como já morreu, já não pertence mais à nossa sociedade há algum tempo.
Então, essa ideia da pessoa se identificar de uma forma diferente não faz parte da existência deles. E só para deixar claro, eu não tenho nada a dizer sobre como as outras pessoas se identificam. Cada um se identifica do jeito que quer. Eu não me meto na vida de ninguém. A não ser que haja uma boa razão para isso. Em número dos casos, não. Então, nem chegou a subir aqui em cima. Deixa eu anotar aqui na minha tabelinha o que eu já sei. A gente vai ter que esperar pelo livro aqui, porque dependendo do fantasma, não vai ter como eu identificar sem o livro. Give us a sign. Show yourself. Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Ok. Eu já sei qual é o fantasma. Não assim com absoluta certeza, mas com um bom grau de confiança. E como eu estou esperando a pizza, como eu falei para vocês, eu vou encerrar isso aqui mais rápido, tá? Não é 100% de confiança, mas eu diria é uns 90% de chance de estar certo. Então vamos lá. O que a gente teve hoje? Primeira coisa, não pode ser Oni porque teve o Hairball Event. A temperatura não foi freezing. Eu não vi Ghost Orb. A gente viu bem escancarado ultravioleta e Ghost Writing. A gente teve um possível EMF-5. A Spirit Box, eu não fiquei muito tempo insistindo nela. E o Dots, porque estava aparecendo para mim quando eu estava checando ali. Se bem que foi antes de eu ver aqui o Ghost Writing. Não tinha como ser Dots. É, não tem como. Então a gente está entre Spirit Box e EMF-5. A gente já teve um EMF-5
no Total Activity, e como eu estou com pressa, eu vou apenas pelo Total Activity, o que tornaria esse um Mailing. Marcia Corrigan. Ok. Vamos ver se eu acertei ou se eu errei. Mas o Kaiju Hachi Poltergeist não era. Não era 100% de chance, porque nem sempre o Activity ali do 0 ao 5 é muito confiável. Então era. Eu acho que Spirit Box. Enfim, mas eu estava com pressa e eu falei para vocês que eu ia fazer esse atalhozinho aí, né? Então, infelizmente, a gente errou. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abração para vocês. Se vocês gostaram, deixem um like. Se não gostaram, deixem um dislike. Se gostam do conteúdo do canal, cliquem no canal e cliquem nas notificações. Inscrevam-se no canal e cliquem nas notificações, né? E compartilhem, porque isso tudo ajuda a me motivar a fazer mais conteúdo para vocês e ajuda o canal a crescer. Tá certo? Obrigado pela atenção de vocês. Um abração e eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!